Valeu, não valeu a pena ter escolhido esse local para passar mais um final de semana junto com vocês. Vou ficando, tá? Agora eu vou fotografar. Até mais tarde a gente se vê. Oi, oi, agora eu vou parar aqui. Aqui é um show de bola, um show de bola. É uma fazenda tão assim que eu não sei nem explicar, tô sem palavras. Verdade. Maravilhosa, porque tranquila. A gente é que foi privilegiada. Privilegiada de estar aqui nesse final de semana, nesse canto, porque a natureza é 10, né? Linda, linda, linda. O que Deus não faz, olha, o homem não toca. Com certeza. Bem, olha o desafio, Gal, que eu vou fazer. Se essa fazenda fosse tua, aí você, como é que você fazia uma propaganda comercial para que as pessoas viessem aqui conhecer esse teu espaço? Como é que você faria essa propaganda aqui em tempo real? É um paraíso da terra. Eu só tenho a dizer assim, é um paraíso, é uma coisa que assim, não tem palavras. Só assim, para poder, quem quiser curtir, tem que estar presente aqui para ver. É uma coisa linda, é um espetáculo. É um espetáculo. Pronto. Sem palavras. Olha aí, essa é a fazendeira que a gente está conjecturando, né? É virtual, mas a gente, né? Isso, olha isso, olha isso. Olha isso. É. Olha. Glória a Deus. Glória a Deus.